O Paulo foi diagnosticado com hanseníase há 3 anos e desde então vem fazendo tratamento contra a doença que apareceu como pequenas manchas avermelhadas pelo corpo e que acabaram evoluindo para lesões nas mãos e nos pés. Em 2018, no dia 3 de setembro, eu recebi o resultado da baciloscopia, que eu já tinha mais de 28 manchas espalhadas pelo corpo. Então eu recebi o diagnóstico de hanseníase e para mim foi o pior dia da minha vida, porque eu não conhecia nada sobre a hanseníase e a falta de conhecimento me deixou paralisado. Eu realmente imaginei duas coisas: ou era a sentença de morte, ou eu ia ficar deficiente e não teria mais como trabalhar, que era aquilo que eu fazia há muito tempo. Caracterizada pelo aparecimento de manchas avermelhadas ou esbranquiçadas, em que a pessoa apresenta perda de sensibilidade à dor, ao toque e ao calor, a hanseníase afeta cerca de 30 mil pessoas a cada ano no Brasil, segundo o Ministério da Saúde. Para alertar a população sobre essa doença, durante este mês de janeiro é realizada a campanha Janeiro Roxo. De acordo com a supervisora do Programa Estadual de Hanseníase no Piauí, o estado registrou no ano passado 549 casos novos da doença, uma redução de 60% em relação a 2020. De 17 a 22 esse ano, a gente vai fazer a mobilização nacional. Hoje a gente inicia no momento de homenagem aos profissionais de destaque, instituição e personalidade de destaque na hanseníase, com o prêmio Nelson Navais para o profissional e Francisco Hernani na instituição. É uma forma de homenagear aqueles que tanto fizeram pela hanseníase, né? Aqui na capital, um dos municípios com maior número de casos de hanseníase no Piauí, o Centro Maria Imaculada é referência para diagnóstico e tratamento da hanseníase. Foi lá que o Paulo realizou parte de seu tratamento e agora faz fisioterapia para a recuperação das sequelas deixadas pela doença. Eu conheci o Centro Maria Imaculada no ano de 2019, em maio de 2019, e é um local que preencheu todas as minhas necessidades, porque lá tem uma dermatologista, que é especialista em hanseníase, a fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, serviço social. Então, assim, é um local completo. É lá onde até hoje eu faço fisioterapia de segunda a sexta, mesmo terminando meu tratamento há um ano atrás, que eu terminei em 30 de novembro, por ter sequelas, eu tenho que fazer a reabilitação, que é fazer fisioterapia, terapia ocupacional, para tentar recuperar ao máximo o nervo que um dia foi afetado. O centro atende cerca de 40 pessoas por dia para diversos tipos de procedimentos, indo desde o acompanhamento médico até a fisioterapia, a confecção de próteses e a realização de pequenas cirurgias, como explica a coordenadora do centro. A hanseníase tem cura, né? A nossa missão, nosso objetivo é identificar e tratar precocemente para que o paciente não chegue a apresentar sequelas e incapacidades, às vezes, irreversíveis, né? Então, o nosso objetivo é o tratamento precoce para que ele tenha uma qualidade de vida durante o tratamento e pós-tratamento bem melhor.